You've arrived. Yes! Maiega! Great world, Star Motors, entende? Pampong, nunca pega minha rama e dá a volta com a cabeça aqui. Oh my gosh, eu não dispensa. Nós também busca professional help. Sei que like de labutei. Me dá mais agradecido na Bosnango da Waka. Like and share. Todo vídeo não. Então nós temos prêmio exato para parte. Nós também bem como é que ele prêmio não. Então nós temos busca professional help. Sei que like, ué. Vamos passar nunca para no final de vídeo. Se for like and share, vou pagar crema, hair pulling. I don't know, something. Tal vez digo extra, tá bom assim. Vamos, vamos. Bom tarde. Bom tarde, Tony Castro. Duche, prometo que eu vim de um bocado longe desse lockdown. Hope aí passamos também um inferno que vai ser bom. Durante o lockdown, me apela tchiquitu. Então, vamos mandar um shout out na Boston Turco, da Barber Shop Capsalon. Isso vai ser tranquilo, nós tours aqui, bastante um cera, mas we'll be back. Então, vamos acabar com isso aqui, fora de lockdown até hoje. I need help. Coisa, a ideia de imitar, me quer crescer laica, mas the natural way. Me não quer ferve, me quer mira, me quer bem branco, não sabe? Me quer crescer, que show é que bem branco, não? Me quer cruel, me cruel no back, que me ainda. Me está seca boa? Yeah, but the right place. The right place. Nessa, hora nós vamos começar a dar que bem wash. Oh, well, bom. Então, para nós, direito tipo, mesmo. Acaba que a frau aqui, não está bravo. No, aquí no, no me está. ¿Te más de verdad? Claro, claro. Ahora, Annette, por ayuda a Tony para mí. ¿Cómo es Annette? Annette, Annette, sí, mamá. ¿Vos también la vas a ir para atrás? Sí. Ok. Segundo, mamá, segundo caso, eso puede ser un malcriado. Yes, let's go for it, Annette. Annette, ¿vos a quién gusta? ¿Quién me mexe con mi tami, brother? Esta suerte. Un buen masaje, ahorita. Massagem, me gusta. Tem mais tempo para saber lá para a cabeça que passou? Sim. Esta ducha. Olha que bom. Quem pode pensar que eu não me lavo a cabeça e dar a volta com extra? Para viewers não vai. Ainda sai ele em cor. E a frau na banda e contar com o coração de endoio? Yamarão. Esta ducha, eu sinto o olho de shampoo. Eu sinto o olho de shampoo, eu sinto sua smooth aid. Eu sinto o momento de clay de mim também. Então, agora vai tentar? É conditioner, este tanto vou começar aqui a massagem, mas senti a cabeça, está doce, vida está doce, só a hora vou dar o belto com extra. Não acaba ainda, vai, né? Meia hora largo. Sim, senhorita. Laika, o que que na lava mica bem, Mirkin? Na lava mica bem com... Pensando. Nós somos de produto não de design essential, Pablo. Design de produto, não, essentials. De design essential, especialmente. A natural. Nós temos que pensar que está para cabelo natural. Dois tipos de cabelo natural. Ok, então. Não está contendo almond com abacate, porque isso te ajuda para o cabelo que dá brilho bonita. Ok, ok, ok. Então, não está sulfate free. Nanta? Com sulfate free. Ok, ok. Com o que é importante para o nosso clima aqui no Corsal, para que também queda bom limpo, e que a cabeça queda limpa, até que também não está seca. Laiga-me, que laiga-me que vai crescer, Beco? A hora que vai crescer, é para crescer um bando aqui, um bando já? É para crescer... Me tem um pelo aqui? Não, mas tem pelo. Bom, vou ter que usar para cortar a ponta, mas que está cada 3 lunas. Oh, well, bom. Passou esse e se não botar a split end. Então, naturalmente, você usa um bom produto. Mas você tem design essential, é um super bom produto. Nós também usa e gel para a boca, mousse. Você tipo de cabelo, um cabelo cruel, mas está bem fino. Ok. Você tem um molde, um algodão tiki, para é cruel, um cruel bonito. Laika, conta com o Capsalon com o Henry Homer. Henry Homer também, Capsalon, a maioria também, barbechão. Ah, me gusta Capsalon. Henry Homer também, Capsalon. Nós temos clientes, Henry Homer, também pela, direita barba. Ok. Tudo um tiki.
Adoro não me dizer que nós não queremos barbearia mais. Nunca mais, não. Me ainda me mexe o dedo na cabeça, ama, direito para o dia. Nós mandamos uma suave. Sim, não. Pero tenho opinião, amor, tenho medo ainda de vir. Para o salão, sim. Vou portar a porta com a olho de lago que vai crescer, não dá o ar que move, não dá mais coragem, lago a boca vai crescer. Começou a usar produto natural. Opi produto natural no mercado, pero vou me cessar qual botão usa, que está adequado para a boca bem. Passou um braço, senão vou notar, é creu lá no meu boquê. Passou, me dê para ir broado, porque a afro, hora de lago vai crescer, que vai vir neto. Me dê renda, amor, não, a boca do ar. Liga-se que não sem vergonha. Não, não, não. Gosto do ar, boca bem, quando você acaba o produto. Nós lavemos, nós fazemos com o bobe, nós usamos produto para voar com esta queda, para botar seguro com esta queda bom de boca bem também. É porque é produto que chama Design Essentials, então é de qual agency? Bom, mas eu tenho uma boa notícia para você, para você. Cuéntame, chica! Completamente grátis, tu é quando aqui está baixo, está de sponsor para... Bofrey Agencies! Estamos! Vai um freio! Bofrey Agencies! Nós também passamos aqui, não? Vou passar ali, vamos ver aqui, Aziza. Aziza Freitas? Yes! Ok! E mês, clapa ajuda a Turora, então não tem produto não de qualidade. Para tudo de pica bem. Bofrey Agencies, there we go, e não está bem. Thank you, Laika. Neti de llega dar un feita a mi sora, vos me sabes que tú estás como cinta, vos te guardo mal cría. Nice you. Danke, ho come a drenta, ho come a sale. Ah, ma sta dolce, no. Di me, eh. Vado in tipo, però vai a mas tipo. Mas tipo ainda, vamo ne? Ando po' messa a metà. Questo va po' programma, ma c'ha? Danke. Ando mi sa che po' te gusto ad una pueblo. Back, un regalo back. Sempre. Po' fregge si sa, si sa tambe, a suar pe si. Un pacchete, ma po' regala po' viewers na. Viewers na, un pacchete carga, carga, fule. Fule. Peso. Like, bambie, po' nos pacchete den. Aqui vou pegar aqui, só like, thank you. Conditioner, styling, produto não para style tour, tipo, vai um par de... Muestra. Muestra de extra produto, não com bom freighting, de todo um pouco. Mami, bom se... gift. Thank you, like, thank you. Ando, a mim sempre estou contente, me gusta o programa, a pessoa a mim te apresentei, mas para a oportunidade de te apresentar. Guarda, guarda, não, você não está bem, não tem mais, não tem mais. Eu vou começar a botar e dar um pouquinho assim, dar um regalo para os viewers, não. Ok. Para andar para visitar-nos, para andar para um trip nice, para andar assim, para andar assim para a água, um tratamento, qualquer coisa, dama ou cabalheiro, qualquer um, passa para nos malcriar, para nos malcriar, Tony, água. Dá o belto com extra. Mua, estamos. Aziza, here you come. Você vai fazer isso. A walkie, vai me dangue. Dá o belto com extra. Labutei!